Victor. Este é o Passeio do Horizon. O lugar perfeito para encontrar seus amigos, descansar e, bem, passear pelo México. Você devia dar uma olhada quando tiver um tempinho. Olá, meu nome é Ana. Sou sua assistente de navegação natural automatizada. Vou te ajudar a explorar o México. E sempre que quiser, posso oferecer desafios de façanhas. Fui atualizada com o novo módulo Papo Força. Com ele, você e outros jogadores podem conversar e participar de partidas. O Forza Link rastreia seu status e dos jogadores que você conheceu online. Ele sugere também formas de se unirem e jogarem juntos. Quando esta luz se acender, o Forza Link vai sugerir uma nova forma de você se juntar a outros pilotos. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Uma placa de viagem rápida. Bata em todas elas para conseguir um desconto na viagem rápida. Viagens rápidas grátis. Vai com tudo! Recalculando a rota. Em 400 metros, curva à esquerda. Você chegou ao destino.